Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Shining Force Exa. Opa, acabei de entrar nas minas do bagulho lá de gelo. E o bagulho aqui já começou intenso. Não tava esperando que fosse ter. Ah, eu achei que nem ia ter batalha, achei que ia só encontrar. Pô, o pessoal são. Sei lá, são minas. Eu achei que ia encontrar os mineradores, né? O pessoal das cidades lá chegou e falou os negócios. Eu tava super achando que aqui seria um lugar tranquilo. O que, que tem isso? Tá bom. Ah, eu vou te falar, eu gostei muito dessa arma. Na moral, na moralzíssima mesmo. Ô caramba, o que eu... Tá. Ué. Será que o negócio fica invisível? Eu não tô entendendo não. Não posso nem teletransportar pra casa. Ah, ele fica invisível. Desgraça. Eu vou em casa rapidinho. Em casa, no caso do. Eu não tinha salvo antes de começar o vídeo. E é bom salvar, né? Tipo, dei seu save state, porque aqui na região costuma dar merda, faltar luz, caramba 4. Então, pelo menos antes de começar o vídeo, é bom dar um save statezinho. Me relei sem nem precisar nem um pouco, né? Mas tudo bem. Agora eu precisava e me relei. Tudo bem. E que, pô, eu tava focando em bater nesse cara. Só que, pô, ele tava com a HP regenerando porque simplesmente não era pra matar ele. Tá, aqui não é pra ir pra cá agora. Aqui tem esse caminho. Que fala. Tá, provavelmente aqui deve ser a área onde estão as pessoas. Ou não, né? Água estranha. É, não tem nada nesse cantinho. Reboquinho geral. Matou na cara de mão, quero saber. Pô, até esse negócio tá com mais defesa hoje em dia. Nossa. Isso aí já foi muito mais tranquilo de destruir, na moral. Eu não sei se vai ajudar, mas...
Eu tava com o Opera aberto e tá que ele não ocupa tanto a RAM quanto o Chrome, né? Mas vai que ocupa. E também o Photoshop, então fechei ele só pra ver se vai evitar essas quedas de frame rate que tá tendo. Mas é que é complicado, né, cara? É tudo na... Claro, meu computador não é o computador mais pica do mundo, tá longe de ser. Tipo, muito longe de ser. Mas ainda assim, os emuladores de PS2 eles são uma das paradas mais otimizadas do mundo. Ele requer bastante coisa. Sério que estão atacando de novo. Tem uma área lá atrás com mais da ponte que eu tenho que ver ainda. Vai, bora. Vem logo. Vamos lá defender de novo. Tá tudo certo? Vamos voltar pro Toma e seguir a vida com ele. Alguém conseguiu me dar um dano bonito aí, hein? Me rela aí, me rela aí. Ou será que eu vi o dano sendo maior do que realmente foi? Não sei, é uma possibilidade também. Ué, mas. Muito estranho, eu tinha vindo daqui, mas tudo bem. Não vou ficar reclamando de achar mifre, não. Apareceriam daquele lado, mas tudo bem. Ah, morre de graça. Ah, pô, esses negócios estão com muita vida. Próxima vez que eu for pra cidade, eu vou voltar a aplicar pontos em empurrada do, tudo que pode dar dano físico, eu vou estar colocando. Acho que eu tô num. Ah, eu tô num nível bacana de defesa por agora. Não preciso me preocupar muito bem com isso por um tempinho. Posso ficar no meio do bicho e só tec-tec-tec-tec-tec tranquilamente. Às vezes a vida dá uma caidinha, mas também eu tenho minha healer do meu lado. Qualquer coisa eu também posso usar poção. Eu não queria usar isso aqui não, mas tudo bem.
mano, lá acabar os bichos daqui não. Tá, tá vindo um bicho de outro canto. Caraca, eu apertei o botão errado, apertei start ao invés de. Foi isso, do meio do nada juntou um galerão que tá me dando dano. Porra, dando responsa. Ah, porque tem dois disso juntos. Agora faz sentido. Caraca, que cagaço, mano. Foi daquele bicho. Foi desse aí, ó. Esse daí que tem. Acho que foi desse que tem asma que me deu esse dano aí todo. Esse que usa. Não, o que tem chifrinho, é o que tem chifrinho. Olha esse aqui que tá aqui no chão. Juntou tipo uns 5 ou 6 desses junto pra cima de mim. Aí, pô. Vamos ver primeiro o que tem por aqui. Aham, aí ó, o mole que já tá dando. Ah, 24 mil Mithrils numa parada só. É muito cascalho. Vamos ver pra cima primeiro, que provavelmente é quase um. Aí, esse bicho aqui mesmo. Wolf Rampage. Tá, isso aí deve ser equipamento de habilidade pro lobinho, né? Provavelmente. O cavalo não é, né? Horse Rampage. Que isso, cara, é difícil de destruir, né? Fazer quando chegar na cidade é comprar chaves. Isso. Caraca, essa parada tem muita vida agora. Isso é tipo uma armadilha? Não entendi direito. Oh, meu Deus. Pô, eu erro o especial várias vezes aí. É, eu vou aproveitar que tem isso aqui. Tá, agora que vendi tudo que era merda, vou botar a ponta aqui. Vou botar esses. É, level 6 é o máximo. Skill boost também é bom. E acabou os pontos. Mas talvez. Ah, dá pra botar uns pontinhos em HP também. Só pra dar um charme. O pior que subiu até bastante coisa. Mas na real, o objetivo de agora é encontrar. Opa! Que isso? Caraca, os bichos eram muito fortes. Tá, aqui não dá pra passar, mas tem um rato ali muito interessante. Eu quero achar a saída desse lugar. Ou lutar contra um boss, que é a possibilidade, né? Olha lá, os lobinhos todos. Ei. Oi, filho. Oh, meu Deus, não pode ser. Caraca, o maluco tem um Digimon, sei lá.
batendo num corpo morto. Tadinha da minha vida. Eles já estão mortos. Só tem que focar em massarocar ele mesmo. Bora, time! Pô, ele é muito mais fraco do que os carinhas anterior que tava ali. Pô, aqueles carinha, os malucos, era bravo mesmo. Ah, a gente encontrar o Philip. Que? Não, minhas roupas. Deixou ele sem roupa na neve. Quick swing. Porra, maneiro. Tá, tem umas doideiras aqui acontecendo que eu não tô entendendo. Oh, tem aqui uns itenzinhos, core metal. Mais um core metal. Vamos ver. Vou só explorar a área antes de finalizar esse episódio. Mas provavelmente não deve ter mais nada pra cá não. Tem caixa. É, isso mesmo. No próximo episódio eu vou estar trocando ideia com essa galera aí que tá ali parada e ver o que é, se é alguma coisa ou se não é nada. Mas enfim, até o próximo episódio. É nóis!